Oi pessoal, meu nome é Fábio. Eu fiz o Ironman Brasil 2022 uns dias atrás, um tempinho atrás. Estou gravando uma série de vídeos aí sobre a prova, sobre assuntos relacionados e agora algumas sugestões de melhorias, alguns defeitos, algumas críticas aí, reforçando que a organização é muito boa, entregam muita qualidade aí no evento como um todo, mas tem alguns pontos que acho que dá para melhorar. E este vídeo aqui especificamente é uma crítica mais forte aí, na minha opinião, vai sobre a mochila, né? A mochila do evento. Eu fiquei bem decepcionado, foi meio frustrante. E eu não estou exagerando quando eu vou te mostrar qual foi a mochila do Ironman 70.3 São Paulo em 2019. Uma mochilinha bacana, não é super top, como outras que eu já vi por aí, mas eu gostei, fiquei satisfeito, achei bacana. A mochila de 2019 é bem parecida com o do Ironman Brasil 2019, que eu já vi em outros vídeos que o pessoal participou. Eu vou mostrar agora a mochila deste ano. Põe o foco aí, foco, foco. A mochila deste ano é um... Bem, veja por você mesmo, um material bem simples. É uma mochila simples assim, sem nada demais. Para o nível da competição, uma prova internacional, uma prova Brasil, um Ironman, né? A gente paga uma inscrição bem cara. Eu tinha uma expectativa bem mais alta. Vou mostrar na tela algumas mochilas, imagens aí que eu achei da internet de outros eventos do Ironman, para você ter uma ideia do que é uma mochila legal, uma mochila bacana. E não deve custar tão caro assim, né, para a organização fornecer aí, considerando que o preço da inscrição já é altíssimo, né, bem alto. Então a gente já esperava, né, tinha uma expectativa de receber aí um kit mais bacana. Eu tinha uma expectativa altíssima aí, fiquei bem frustrado com essa mochilinha aí barata, vai. Mas fica o registro aí. Não sei se você estava presente, se você gostou da mochila, se você tinha expectativa, se você pode argumentar que não é obrigação nenhuma da organização fornecer mochila. Enfim, deixe seus comentários, dúvidas, críticas, sugestões, elogios. Na área apropriada, podemos interagir. Tamo junto. Abraço. Falou!